É galera, chegou o dia da grande semifinal da Copa do Nordeste. Esporte e ABC de um lado, Fortaleza e Ceará do outro. De certeza, a Ilha do Retiro e o Castelão estarão lotados, ou pelo menos muito cheios, né? Para essas duas partidas. Só que tem um problema, né, galera? Os dois jogos serão no mesmo horário, às nove e meia da noite, horário de Brasília. Os dois jogos às nove e meia da noite, Será que não poderiam ter colocado um jogo na quarta e um jogo na quinta? Por mais, por mais que fosse às nove e meia da noite, mas será que não poderiam ter feito? Ó, oh, esporte ABC joga na quarta, Fortaleza e Ceará na quinta. Ou, ao contrário, Fortaleza e Ceará na quarta, esporte ABC na quinta. Pô, galera, pelo amor de Deus, é semifinal da Copa do Nordeste. Pô. Jogo único. Ou seja, eu que sou torcedor do esporte, eu vou assistir o jogo do esporte. Mas vou perder a oportunidade de assistir o clássico, o clássico cearense fortalecerá, que também será um jogão, né? Enfim, paciência de quem realmente montou este horário, de quem definiu é, o horário e o dia que seriam jogados aí os dois jogos da semifinal da, da Copa do Nordeste. Bom, neste vídeo eu vou dar a minha opinião sobre esses dois confrontos. Vamos nessa! E aí pessoal, tudo bem? Eu espero que todos estejam passando um grande dia. Hoje à noite, nove e meia da noite, teremos Fortaleza e Ceará no Castelão, e Esporte e ABC na Ilha do Retiro. Até ontem, tá gravado, até ontem, tá pessoal? É, Tinham sido vendidos pouco mais de 17 mil ingressos na Ilha do Retiro, tá? É, ontem, o horário que eu vi essa parcial foi mais ou menos umas. Quatro horas da tarde, horário do Brasil, né? Mais ou menos umas quatro horas da tarde, eu vi essa parcial no Twitter e tinham sido vendidos mais de 17 mil ingressos, tá? No jogo da última rodada da Copa do Nordeste, que, foi aí, que foram as quartas de final, também na Ilha do Retiro, foram vendidos, se não me engano, 26 mil. Aliás, tipo, o público foi de 26 mil pessoas, entre pagantes, não pagantes, 26 mil e pouco, né? Ali na Ilha do Retiro. Eu acho que hoje, cara, por ser seu um jogo à noite muito possivelmente será repetido esse público, mesmo sendo jogo à noite e, aliás, por ser um jogo à noite é melhor, né? A galera tem tempo de sair do trabalho, já que o jogo é às nove e meia, a galera tem tempo de sair do trabalho, chegar até em casa e para a ilha do retiro ou do trabalho já ir direto para a ilha. Diferente daquele jogo às sete da noite, sete e meia, que a galera vai, no corre, corre, para poder chegar no estádio e às vezes entra atrasado, entra até com, com o jogo rolando já, né? Mas o jogo às 9h30 meio que facilita um pouco a vida da galera, por mais que o pessoal saia tarde, chegue tarde em casa. Mas se o esporte ganha, todo mundo chega em casa feliz. né? Afinal de contas, é uma semifinal, jogo único, apoio frenético da torcida. Eu tenho certeza que todo, todo esse, digamos assim, essa atmosfera vai fazer que pelo menos a gente repita é o público de 26 mil, quem sabe 28 mil, é, que pode acontecer que, que esteja na Ilha do Retiro hoje à noite. O esporte tudo indica que vai jogar com o mesmo time que começou contra o CRB. Eu ainda não tenho a, a escalação, as escalações de nenhum time, né? Afinal de contas, quando eu gravei esse vídeo, ainda não tinham sido lançados nem pelo ABC, Fortaleza, Ceará, esporte nada. Ninguém tinha lançado as suas escalações para o jogo de hoje. Então a gente vai aqui arriscando, principalmente falando de esporte Fortaleza, a gente arrisca que eles devam repetir o mesmo time do último confronto dos dois clubes. Eu acho, eu acredito até que ABC. E Ceará também. Agora, quem é o favorito para vencer esse jogo hoje? Esporte ou ABC? Galera, por mais que o ABC tenha feito. Se não me engano, o ABC fez 48 gols e o Esporte fez 51, né? São os dois melhores ataques do Brasil até o momento. Eu sei, eu sei. Nem Esporte, nem ABC jogou contra Flamengo, Palmeiras, não jogou Libertadores. Eu sei que você. Você que não torce para Esporte ou ABC, vem com essa conversa. Eu sei. Mas. Querendo ou não, o Sport e o ABC são os dois maiores ataques do Brasil no momento. Né? Então tem que se respeitar, tá, galera? O Sport tem uma média de dois, três gols por partida e, muito possivelmente, o ABC também, né? Difíceis são aqueles jogos que o Sport empata em 0x0, 1x1, 0, um, ganha por 1x0. É difícil. Até mesmo na única derrota do ano que o Sport tem, que aconteceu pela Copa do Nordeste para a equipe do Ceará, lá no Presidente Vargas. O esporte perdeu de 3 a 2, o Esporte ainda fez um 3 a 3 mas o gol foi anulado. O esporte ficou ali na pressão, pressão, pressão. Foram 10 minutos de, de acréscimos eh, no segundo tempo, tá? De tanta cena que o Ceará fez. Então, o Esporte vendeu cara aquela derrota e jogou bem, tá? O Esporte jogou bem, mas o Ceará, muito possivelmente, foi mais competente. Quando chegou, chegou e fez o gol, né? Ai, Renan, me ajude. Mas enfim. Hoje o esporte é favorito, galera. O esporte é muito favorito. Primeiro que o esporte. Já venceu esse mesmo ABC no começo da Copa do Nordeste 2 a 0 na Ilha do Retiro, tá? Esse mesmo ABC que vai jogar hoje com o Esporte perdeu do CRB por 1 a 0 também na Copa do Nordeste e o Esporte ganhou de 4 a 0 do CRB. Ok? Para você talvez isso não tenha nada a ver, pode ser, mas é um indicativo de que o esporte é muito favorito, tá? O time do esporte está entrosado, o time do Sport ele quer vitória, ele quer vitória, é o time do Sport ele Quer dar esse título à torcida rubro-negra, tá? Então eu acho, sinceramente, eu acho que o esporte hoje ganha. E vou arriscar um placar, galera. Eu acho que o esporte ganha por 3 a 0 tá? Vou deixar aqui o meu placar: 3 a 0 Esporte 3, ABC 0. Gols de Luciano Juba, Wagner Love e eu vou arriscar aí, tá? O Facundo Labandeira, tá? Luciano Juba, Wagner Love e Facundo Labandeira. A ordem eu não sei, mas eu vou arriscar. Esse placazinho, realmente eu estou muito confiante. Eu sei se o esporte perder, essa parte aqui do vídeo vai ser cortada, vai virar meme e tal. Mas eu estou muito confiante que o esporte deva ganhar hoje da equipe do ABC no tempo normal, tá? Eu vi que tem muitos torcedores aí do Fortaleza, do Bahia, dando aquela sacada no esporte. E os caras dizem, ah, se o esporte ganhar do ABC nos pênaltis, mas o Fortaleza ganhar no tempo normal do Ceará. O Ceará, aliás, o Fortaleza decide em casa a final da Copa do Nordeste. Galera, tem que ganhar do Ceará primeiro, tá? Tem que ganhar do Ceará. <laughs> Enfim. Ó, é, Ceará e Fortaleza. Fortaleza e Ceará também será um confronto muito, mas muito pegado. Eu até acho que será mais pegado do que esporte ABC. Se eu fosse dizer um placar para esse jogo, eu acho, cara, que esse jogo será 2x2. Fortaleza e Ceará. Eu acho que esse jogo será 2x2 dois dois e a disputa vai ser decidida nos pênaltis, mas eu ainda coloco um favoritismo se eu tivesse que dizer. Se eu tivesse que dizer que uma equipe venceria esse jogo, eu colocaria o um favoritismo do lado do Fortaleza, tá? Eu vejo o time do Fortaleza, o time titular, né, um time um pouco mais encorpado do que o time do Ceará, mas meu irmão, clássico é clássico, é 11 contra 11, é vale vaga numa final de, de Copa do Nordeste, então eu acho que o Ceará por mais que talvez na opinião da maioria das pessoas Seja um time menos favorito para vencer esse duelo e para passar para a final, eu acho que o Ceará vai dar, vai dar o sangue, vai dar o gás e vai querer arrancar essa vitória da equipe do Fortaleza. Ceará, esse que já jogou contra o Fortaleza duas vezes nesse ano, tá? Uma vez pelo Campeonato Estadual e outra vez pelo, pela Copa do Nordeste. Muito possivelmente, Ceará e Fortaleza vão se enfrentar ainda novamente pelo, pelas finais do Campeonato Estadual e. Eu ia dizer que eles iam se enfrentar pelo campeonato brasileiro, né? mas aí eu me lembrei que o Ceará foi rebaixado, né, galera? Enfim, enfim, já jogaram duas vezes, vão jogar hoje e devem jogar ainda pelo campeonato estadual. Acredito que a final do estadual do Ceará deve ser dois jogos, né? Então, a princípio nós teremos pelo menos cinco jogos aí, né? Acredito eu entre Ceará e Fortaleza, Fortaleza e Ceará neste ano de 2023. a não sei que esses dois clubes se encontrem na Copa do Brasil. Não sei, né? Eu realmente eu não lembro como foi aí o percurso do Ceará na Copa do Brasil. Não lembro, acho que classificou, né? Acho que classificou, se não me engano. Enfim, o, o Fortaleza vai jogar agora na terceira fase igual que o Sport, né? Fortaleza e Sport estranho na Copa do Brasil na terceira fase. O ABC passou, né, para a terceira fase, eliminou o Vasco nos pênaltis lá em São Januário e devido a este triunfo aí, né, essa vitória do ABC, muita gente está colocando fé de que o ABC pode talvez repetir a mesma coisa contra o Sport, né? Levar o jogo no empate e aí nas decisões por pênaltis o ABC venceu o Sport. Mas eu acho que não vai ter isso não. Eu acho que o Sport vai cravar a vitória 3 a 0, Wagner Love, Facundo e Luciano Juba. Já do lado de lá, se eu fosse dizer, volta a repetir. Se tivesse que sair um vencedor mesmo, eu acho que é o Fortaleza, mas eu acho que esse jogo vai dar empate e aí, velho, dando empate a loteria dos pênaltis aí já é outra conversa, tá? Vamos aguardar, né? Fortaleza e Ceará, Esporte ABC, nove e meia da noite, horário de Brasília. Eu vou estar aqui ligado no jogo do esporte. E claro, depois eu vou dar uma olhada aí nos melhores momentos, ver como aconteceu, o que aconteceu entre Fortaleza e Ceará. Pra gente também aqui trazer um vídeo. Um vídeo que será um, um compilado, né? Eu vou falar do jogo do esporte, claro, que é o jogo que eu vou assistir, e vou trazer também aí como foi um pouco de Fortaleza e Ceará, tá, galera? Enfim. Não esquece de deixar like nesse vídeo. Se inscreve no canal. Tá nervoso, né? Tá nervoso. Eu sei, você que tá do Ceará, de Fortaleza, do ABC do esporte, tão nervosos, né? Já você é do Bahia, enfim. Puxa o controle remoto aí e assiste na TV. Nos vemos no próximo vídeo, hein, galera? Tchau, tchau, tchau.